Next Vision Control. Você não precisa mais ficar vigiando as câmeras. Elas agora vão monitorar a empresa por você. Tudo na palma da sua mão. O sistema emite alertas em seu smartphone conforme programado por você. Use as câmeras já instaladas na empresa sem a necessidade de investimento em novos equipamentos. Com armazenamento em nuvem, sem dependência de DVRs, as imagens ficam mais seguras. Além de promover mais segurança para o seu patrimônio e para as pessoas, o Next Vision Control facilita a gestão da sua empresa. Personalize as configurações de acordo com a sua necessidade. Saiba se as áreas restritas estão sendo respeitadas. Monitore movimentos suspeitos e invasões. Defina o tamanho do objeto a ser monitorado para evitar acidentes com crianças, animais de estimação, movimentos de certas pragas e alarmes falsos. Tenha mais tranquilidade mesmo que ausente do local monitorado. Perceba o fluxo e a concentração de pessoas. Acompanhe o uso de máscaras em locais exigidos pela segurança do trabalho e sanitária. Faça uma melhor gestão do atendimento no seu estabelecimento. As câmeras trabalham por você. Fale com um consultor. Next Vision Control. Simples, inteligente e funcional.